tarde a todos. Meu nome é William Domingos. É com muito prazer e muita honra que eu apresento para vocês o Miss Aparecida 2013. De número 2.
I'm not the only one.
Camarada de número 5, ela veste traje de gala da loja Espaço Roma. Sorriso cativante é aquela que cativa de uma outra forma os nossos jurados. E é com muito prazer, com muita honra, que eu chamo para receber das mãos do nosso vice-prefeito Sargento Reinaldo e da Miss Simpatia 2011, Amanda Miller. Ela foi escolhida pelas próprias Misses Aparecida 2013. Com vocês, a Miss Simpatia 2013, Fabiana! Ela recebe das mãos da Miss Simpatia 2011 a sua faixa e das mãos do nosso vice-prefeito o buquê de flores. Fabiana Passarella é toda sua. Uma salva de palmas para esse sorriso maravilhoso da Fabiana Trindade. Aparecida 2013. O segundo lugar vai para Aline de Paula. Recebo nas mãos da nossa primeira dama, Rosemília. Muito obrigado. Aparecida 2013 vai receber das mãos do nosso excelentíssimo prefeito Márcio de Siqueira
Ela conquistou os jurados. Em primeiro lugar, recebam na passarela a nova Miss Aparecida 2013, com 524 votos. O buquê de flores como a nova Miss Aparecida 2013, Débora! Uma salva de palmas! Débora Nepomuceno, Débora, emocionada pela conquista do título de Miss Aparecida 2013? Muito emocionada, eu não esperava esse título, eu tô muito feliz e eu vou representar São Paulo com todo o amor e toda a força e garra que eu tenho. E eu só tenho a agradecer a Deus, a minha família. E muito obrigada. Débora Nepomuceno! Com Regina Amaral, ela que é secretária de turismo da Prefeitura de Aparecida. Regina, um belo evento hoje aqui, né? Esse evento faz parte do calendário da cidade de Aparecida, é isso? Correto. Aparecida está fazendo aniversário no dia 17 de dezembro, a emancipação da cidade, com 85 anos. Então, esse baile, ele faz parte do nosso calendário de festividades. Hoje então tivemos aí a Miss Aparecida 2013 eleita aqui no rancho, né, Santa Fé. Correto. Tivemos a eleição da Miss Aparecida, foi um evento muito bonito. E elegemos a Miss Aparecida 2013. Prefeitura sempre apoiando os eventos na cidade. Claro, sempre apoiando. A Secretaria de Turismo que promove esse evento.